mas tente saber que outro igual a ele jamais existirá, jamais existirá. Vê, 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 mas está cego, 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 cego. Fala, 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 mas está mudo, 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 mudo. Ouve, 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 mas está surdo, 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 surdo. Anda, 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 mas não sai do lugar. Tente ouvir a voz que grita no seu interior, e assim você ouvirá, e assim você perceberá a voz da redenção, a voz da salvação, a voz da redenção.